aí, pessoal. Estamos mexendo no Palio. No Palio. Pessoal, eu ia tirar esse motor inteiro para baixo aí. E que nem eu tinha falado para vocês, a gente ia fazer uma geral nele. Mas eu tive olhando ele direitinho, tá, pessoal? Ele tá tudo com as mangueiras original ainda de fábrica. Tudo certinho. Olhei a água dele, que a gente já. Eu achei que quando fosse andar ia virar um lodo dentro. E pelo contrário, tá limpinha a água dentro. Tá? Então a gente vê que não. Tipo assim, a água vazou lá por causa da bomba d'água. Aí não enferrujou nada, tá limpinho, não tá aquela água podre dentro do carro. Eu fiquei até impressionado com isso, porque eu tinha certeza que eu ia ter que arrancar, trocar selo, fazer tudo. Então, por esse negócio de eu ter andado com ele e ele não ter revelado essa sujeira, a gente vai trocar a bomba d'água, tá, pessoal? E a gente vai manter isso aí, tá? Eu vou ter que olhar o óleo do câmbio também dele. A gente dá uma examinada. Se o óleo do câmbio não tiver todo bagunçado, tiver amarelinho, eu vou segurar um pouco porque eu queria andar um pouco com ele. Pra até por andar ele faz a limpeza, né? Esse óleo, essa sujeira pode estar sentada embaixo. Então, por isso que eu não quero tirar o óleo e botar um óleo novo dentro da sujeira. Então, a ideia é dar uma andada para esse óleo, né? Mexer essa sujeira para daí sair tudo junto. Beleza? Então, a gente abordou a missão. Eu tive conversando com a Rosa, né? A Rosa disse: tá, por que não bota para andar? O carro tá funcionando. Se der algum problema, a gente para e faz o carro, né? E eu comecei a pensar nisso aí e vou pegar a ideia dela, tá? Então a gente, igual a gente vai. Um acidente aí. Quase morreu um litrão. Então vou pegar a ideia da Rosa, né? Então a gente vai, né, andar aí com ele primeiro, para ver, sentir o carro primeiro, né? Tem gente que perguntou aí nos comentários: vai vender o carro? Vai fazer ele para vender? Não, pessoal, a ideia não é vender. De repente até bota ele à venda. Tá? Por isso que eu tô fazendo as coisas certinho. Ó, foi botado amortecedor, foi botado pivô, tá vendo? Aqui não tem folga, mas a gente vê que ele tá um pouquinho, né, ruim, mas não tem folga, eu andei com ele, não tem barulho. O único barulho que ele tem é naquela pinça de freio do lado de lá, que os reparos tão estourados lá, tem que trocar. Eu vou medir o disco aqui atrás, vamos ver. De repente a gente compra um disco novo. Se tiver dentro da medida, eu vou mandar o torneiro dar um. Se der para fazer ainda, tá, pessoal? A gente vai dar aquela limpadinha no disco aí para botar as pastilhas novas. Olha como é que tava isso aí, ó, pessoal. Não tinha mais nada dentro. Olha o quanto esse pistão tá para fora aqui. Né? Olha o quanto isso aqui tá para fora. Aí, isso aí a gente vai devolver para dentro. Vai lubrificar os pinos aqui, né? Certinho. Pra deixar tudo certinho. Precisava tirar aqui pra gente saber o modelo aqui, né? Pra gente comprar as pastilhas novas aí. Os dois jogos, né? O jogo traseiro e o jogo dianteiro. Então tá aí, pessoal. Eu vou ter que ver. Esse rolamento aqui tá bom, mas eu tenho um rolamento que tá zunindo. Igual acho que eu vou ter que tirar aqui pra fazer, pra tornear. Aí a gente já troca esses dois rolamentos traseiros aí. Pra deixar certinho. Tudo que a gente vê que tá ruim, a gente vai revisar o carro, tá, pessoal? Ó, os amortecedores traseiros eu não troquei, mas ó, se vocês olharem, é novinho, tá, pessoal? Tá novinho, não tem nada de óleo lá, a gente vê que foi botado novinho, tá? E esse aqui tava com as molas cortadas, então agora ele vai trabalhar no lugar certo, melhor ainda, né? Aqui na frente foi botado mola, lá atrás foi botado mola nova também, tá? E aqui foi botado amortecedor porque o amortecedor aqui era cortado para estar rebaixado. O Anthony desse lado aqui já tirou o semi-eixo aqui para a gente trocar a coifa, né? A coifa tá rasgada, então a gente vai trocar a coifa também. Não tirou a pinça de freio aqui ainda, porque tu vai ter que tirar ali também, ó. Mesmo jeito lá do outro. Aqui desse lado também tá com a coifa rasgada, ó. Então precisa tirar o semi-eixo. Por isso que tu afrouxou ali, tá? Esperto. E daí tu não precisa soltar aqui ou solta ali. Se tu soltar ali, beleza também. Foi fácil de tirar lá do outro? Dali de baixo? É. Foi um pouco difícil, tive que botar a chave de venda pra empurrar. Tá, beleza. Então, tudo jóia. Pegando um vento aqui, né? E aí vai ser trocado o líquido de freio também, tá, pessoal? É isso aí. Tá aí. Nosso 1.8R. Esse é o nosso 1.8R, né? Tá
Tá, pessoal? Então, depois tem que fazer o remendinho no banco, né? A gente quer fazer a direção dele. Então, a gente vai vendo aí o que a gente consegue fazer. Joia, tá meio escura a oficina aqui, que queimou uma lâmpada aí. E a Rosa vai ter que buscar. Tá aí o amarelão. Faz mais de mês que tá aí parado, tá, pessoal? E a gente tem que arrumar ele aí, botar ele pra rodar, né? Já tá com a placa, tá no nome já, tudo certinho. Então, botar pra rodar esse carro aí. Beleza? Bom, pessoal, desmontado aqui, né? Amanhã é finados. Vocês vão estar olhando esse vídeo aí. Meu Deus, vai ser depois de fevereiro de 2020. 2022. Mas é isso aí, pessoal. A gente vai gravando e vai postando lá e vocês vão assistindo. O Palio, pessoal, a gente vai depois, quando ele estiver pronto, a gente vai contar a história toda para vocês na finaleira, dizendo quanto custou ele, quanto vai custar a manutenção, o que custou até a gente conseguir fazer a vistoria, depois da vistoria, o que a gente vai gastar, né? Aqui na frente, pessoal, os discos de freio foi para banha, tá? Já tá abaixo do limite. O limite deles é 18.2, né? A grossura dele já tá... Esse lado esquerdo aqui tá abaixo de 18, tá? Já tá abaixo de 18. E lá do outro lado tá no limite, que é os 18.2. Então, com 18.2, não adianta nós querer tirar bifinho, né? Não adianta a gente querer dar passe. Se tá com 18.2, vai tirar... E ele vem com 20 milímetros, tá, pessoal? 20 milímetros. O mínimo dele é 18.2. Tá com 18.2, dá o passe e fica com 18. Aí não dá, né, pessoal? Me enganei, tá? Eu jurava que os da frente ia dar e que não ia dar os traseiros. Mas deu certo, tá, pessoal? Atrás é com 8, tá com 9 ainda, né? Então dá pra tirar um bifinho, dá pra tirar mais um bifinho aí. E ele não tá ruim ainda que nem o da frente, ele tá lisão, sabe? É só pra deixar fino mesmo. Tá, essa lâmpada aqui tá um pouquinho estrovando aqui. Assim, ó, pessoal. Aí dá pra ver a falcatrua aí, né? Amanhã eu vou dar uma limpada nisso aqui, vou tentar dar uma ajeitada para ficar melhor isso aqui no carro, né? Eles soldaram, não sei se isso aqui era do carro, o que que era, né? Pô, eu apaguei a luz lá e deixa eu ver se eu consigo engatar isso aqui para ficar um pouquinho claro. Tá? Tá sobrando uns pedaços aqui, ó, pessoal. Isso aqui parece que foi soldado aqui, né? Ou era do carro mesmo, né? E eles refuraram e fizeram, eu não sei o que que fizeram aqui, né? Mas assim, ó, pessoal, tá bem firme, tá alinhado, tá? A gente vai, vou dar uma melhorada nisso aqui, vamos ver se a gente consegue fazer a geometria lá e ficar tudo certo no carro, a gente não mexe. Se não, de repente a gente vai comprar um eixo novo aí do Palio 1.8R, ver se acha aí, e vamos trocar isso aí, vou fazer original. Só que assim, ó, pessoal, tá bem legal, o freio de mão funciona legal, tá tudo muito bem aqui, muito bem adaptado, né? A única coisa que ficou foi essas pontas aqui que eles não tiraram, né? Mas amanhã a gente vai fazer o contorno aqui, né? Não vai me custar fazer isso aí, deixar pelo menos mais bonito, né? Porque reforçado não vai reforçar mais nada essa ponta aqui, só faz peso no carro. As rodas, não sei se vocês tinham visto, a gente já pintou de preto. Por que preto, Cristiano? Porque preto, né? Os detalhes do carro é preto, tem que fazer preto. As rodas, se tivesse umas rodas de liga, aí sim seria pratinha, né? Ou aquele aparecente de roda, uma coisa assim, né? E aumentou também, tá? Os discos aqui atrás não vai ser preciso trocar, vai ser só as pastilhas. A gente vai fazer, vai dar o passezinho nele, depois a gente vai filmando isso aí. Isso vai ser só para quarta-feira, hoje é segunda, terça é feriado. Os rolamentos aqui também dançaram, tá, pessoal? Tem um roncando, já vai os dois novo. Então a gente vai fazer aquela revisão assim, tá, pessoal? Como se diz, não é tudo novo. O que tá bom, né? A gente não vai trocar o que tá bom. Que nem os discos traseiros. Passa? Passa, mas tem que dar um tapinha neles. O dianteiro passa? Não passa. Então vai ser substituído. Entendeu, pessoal? Não é aquele negócio assim de fazer aquela extravagância. Não, pegar e vou trocar tudo. Não, vai trocar o que tá ruim. Essa pinça de freio aqui também vão ter que conseguir os reparos, tá, pessoal?
Eu vou ter que ver no meu estoque aí pra ver se tenho ainda, que eu tinha comprado isso aqui. Olha aqui, tá o pino aqui, tá brilhando aqui sem... E é bem chatinho de botar esse reparo aí, é um negocinho de plástico que vai dentro. Isso ali gasta, tá, pessoal? E começa a fazer barulho na pinça. Aí os filhos de uma égua, né? Tem que chamar de assim, né? Não tem outro jeito. Vem, deixa eu pegar uma claridade aqui. E me taca o silicone em tudo, né? Pessoal, eu não uso silicone aqui, eu faço o correto, tá? A gente troca o reparo da pinça de freio e bota uma pastilha de boa qualidade, tá? Outra coisa, tá, pessoal? A pastilha desse carro que estava errada, tá? Não é esse desenho de pastilha, tá? Vamos ver quando vim aqui, porque eu pedi pelo catálogo, tá? Olhando no catálogo, eu já vi que essa pastilha aí tá errada do carro. Então, aí não adianta, né, querer resolver com silicone, né? Tá aí, eu tenho que dar mais uma... O Jonas deu uma polida rápida nele, assim, pra gente poder dar uma emparelhada no carro pra ir lá fazer a vistoria, né? Então tem que fazer alguns retoques ainda no polimento. O carro não foi pintado todo, tá, pessoal? Foi pintado só os dois paralamas. Foi dois paralamas, capô e para-choque dianteiro. E o para-choque traseiro foi pintado? Não, né? Nem me lembro mais, cara. Não, não foi pintado. Tá? Ele tinha uns trincadinhos aqui. Deixa eu ver se tá aqui ainda. Ah, o Jonas tirou tudo no polimento. É, mas tá aqui, ó. Tem arranhão aqui ainda. Tá? Tem arranhãozinho aqui ainda, ó. Tá vendo? Não foi pintado o carro. Foi só polido. É um carro que vai ser pro dia a dia, né? Aqui tem um nicadinho, ó. Tá vendo aí? O nicadinho foi dado um amarelinho dentro. É um carro pro dia a dia, tá, pessoal? Então não vai ser assim todo reformado, bonito. Não, tem que ficar bom pra andar. Aí tem o banco e a direção, que eu quero ver se faço também pra ficar... Cheguei, né, cara? Tem umas capas de banco ali que a gente vai... que eu ganhei do meu primo Rafael, né? E o meu pai adorou aquelas capas de banco e foi botado no Onix dele. Então, agora o pai botou na cabeça de tirar, porque ele quase não anda no Onix, sempre quando ele embarca no Onix dele, né? Que ele tem a Tracker, né? E tem o Onix. O Onix Zero, cara, tá na garagem. E ele, quando sai com o Onix, ele sai todo bequeado, né? E aí não suja os bancos, né? Então ele resolveu tirar e andar com o banco do carro. O Corsa nosso, desde que era do meu pai, que foi ele que tirou zero o carro, depois eu peguei de segunda mão dele, né? Um carro sempre mexido por mim, tá, pessoal? Intacto aquele Corsa, né? E é isso aí, pessoal, tá? Então vamos dormir e depois continua aí a saga do canarinho, né, pessoal? Bom, pessoal, tirei as pinças de freio, né? As duas do lado. Traseira, né? As dos dois lados, né? Pra entender legal, né? Já limpei uma pinça de freio, né? O carrinho, né? As pecinhas todas, tá sendo limpo. Pra Dona Rosa andar, né? Então tem que ser tudo limpinho. Aqui também, ó, pessoal. Limpei a... Tá um pouco escuro aqui que tem uma lâmpada queimada aqui. A Rosa vai comprar agora, quarta-feira, né? A gente escovou direitinho pra gente dar o passe aqui, né? Os outros não vou limpar porque vai ser colocado novo. Tá? Então a gente tá com o cilindro aqui. E a gente tá voltando o êmulo, né? Ou pistão, né? Existe uma ferramenta, tá, pessoal? Pra baixar isso aqui. Tá? A Raven tem... Acho que aqui teste, sei lá. Tem um monte de marca aí que tem essa ferramenta. Se não quiser passar trabalho, né? Consegue a ferramenta. Ela é uma peça que encosta aqui. E tem uma rosca aqui que tu vai e toca, né? Aí, só silicone aí, ó. Isso aí não vai existir mais agora. Vai vir tudo correto. E eu baixo elas aqui, tá, pessoal? A gente só tem que saber o sistema, como é que funciona, né? Sabendo como funciona, vou passar pra vocês aqui, ó. Eu vou com o alicatinho de bico, ó, pessoal. Eu tenho um aqui amassado já, que ele tranca aqui, ó. Ó. E a gente vai devagarzinho... Vai tocando, tá? Alguns modelos, tá? Esse aqui é rosca de... pra te tocar aqui, é rosca direita, tá? Sentido do ponteiro do relógio. Alguns veículos é o contrário, é esquerdo, tá? Esse aqui, os dois lados são direito, tá, pessoal? Os dois lados eu toquei pro lado direito. Certo? Bom, a gente vai baixar esse pistão aqui.
e vai lavar o cilindro todo direitinho. Depois a gente passa para os dianteiros. E depois ainda eu quero ver se eu dou o início da troca da bomba d'água, para a gente fazer a limpeza do arrefecimento, né? Que nem eu falei no vídeo passado, né? A gente não vai tirar mais o motor fora, só vou trocar o óleo do câmbio, né? A gente vai fazer tudo que a gente consegue fazer por fora. Ele não tem vazamento, a gente já deixou ele bastante tempo ligado ali. Ele não tem vazamento de óleo no motor, o motor tá sequinho, tá, pessoal? Então, não cabe o cara tirar. Se por um acaso um retentor der pau e vazar, a gente troca, né? Beleza? Voltando aqui, tá, pessoal? Alguns cilindros de freio traseiro já tem o freio elétrico, né, pessoal? Tu aperta um botãozinho lá e ele freia, né? E às vezes até no tu parar o carro e desligar o carro, ele freia automático. Aí depois tu tem que desfrear ele, né? Pra te não esquecer de puxar o freio de estacionamento. Em alguns casos, né? Alguns até programam isso aí. Pra ficar... Quando tu parar o carro, desligar e bater a porta, ele freia. Pra voltar aqueles cilindros, tá, pessoal? Tem que ser com scanner, tá? Mas existe o macetinho aquele de tu vir no conector aqui atrás e você fazer o motorzinho, né? Tocar ele de volta, né? Que é o que o scanner faz. Para isso, pessoal, você precisa estudar e saber o que está fazendo para fazer esse tipo de procedimento, né? Não é simplesmente você pegar uma carga de bateria e tocar. Você tem que ter um esquema elétrico, você tem que saber o que é positivo, o que é negativo, o quanto gera a voltagem, né? Qual é a voltagem do equipamento, né? Que você vai fazer voltar. Então não é simplesmente pegar dois fios e sair colocando, beleza? Bom, tá lá o bichão. Hoje feriado, tá, pessoal? Portas da oficina fechado. A gente só abriu a lateral aqui, que é dos fundos, e tem que estar com o catavento ali ligado, porque senão o cara não aguenta o calor, né? Agora já estamos entrando no verão aqui, né? Só pra vocês saberem a data de hoje, hoje é finados, tá? Então já mais ou menos você já vai sabendo aí que as gravações estão um pouco adiantadas, né? Quer dizer, os vídeos estão atrasados aí para vocês, né? Mas vocês vão curtir igual, beleza? Bom, tá aí o amarelão. Vamos ver se nós botamos para rodar aí essa semana, ou semana que vem aí. A gente bota para rodar. Tem que ir lá botar pneu ainda. Tô com os pneus do Fuga do Bruno. Ó, Fuga do Bruno. O Brunão, tá, pessoal, do Fuquinha 1200, é o mesmo dono desse Fuscão aqui, tá? E esse aqui é o Jonas terminando o que ele tá fazendo lá atrás, que a gente não tá filmando, né? Poderia estar filmando, tá, pessoal? Não foi o dono que pediu para não... É que não dá para filmar tudo, né? Então algumas coisas vai ficando para trás. Esse Fusca aqui a gente vai filmar a restauração dele também, mais ou menos que nem um Chevette, nada de especial, né? Mas vai ir pro canal do YouTube. Eu tenho umas fotos aí que... Esse Fuca faz muitos anos que tá aqui na oficina. E o Brunão decidiu fazer ele agora, tá? Então o Jonas vai... Tava faltando umas peças, acabei pegando outro serviço até ele conseguir as peças. Esse Fuca, a primeira etapa dele, tá, pessoal, é a gente fazer a lata, a fulinaria dele. Ui, a língua enrolou. A chapeação. Fazer pintar ele, deixar ele pintado, tá, pessoal, e daí o Bruno vai levar ele embora e vai ficar a parte do motor, tá, pra gente fazer. Aí a gente vai montar o motor dele direitinho tudo. E aí depois esse Fuca volta pra cá pra gente fazer funcionar. Vai ser por etapa, né? Porque é difícil, né? Ter o dinheiro pra fazer tudo numa tacada só. Então a gente vai fazendo aos poucos, tá, pessoal? É isso aí, né? É isso aí. Então a gente vai dando continuidade aí no nosso... Esse dá pra dizer que é nosso. Vai. Beleza? Ou canarinho, né?